Atau urus sai munisipiu honi administrador Domingo Suarez, hahu ia lorong ida fulang Abril tinang ne. Ministro Administras Taun Estatal Miguel de Carvalho fo posse ba Domingo Suarez no dar administrador municipal Atauru, honu ne Atauru saiona municipio, hahu ia loron ida fulang Abril tinane. Ministro Estatal husu ba administrador Atauru atu servisu ho imparcialidade no responsabilidade liu liu atu halau desenvolvimento ia Atauru. De Abril 2022, em relação ao cumprimento se compromisso do governo constitucional, né, onde concretiza estabelecimento a Tauru nesse município, né, leu se alteração e custo da lei de divisão administrativa do território. Né. Então, a partir de 1 de janeiro, tinha ainda, né, a Tauru sai no município, né, e está a rua, né, instala a administração municipal de Tauru, e o em Loron, está o governo constitucional, lá o MAI representa o senhor primeiro-ministro para tu for posse da representante do governo central, né, em Tauru, o senhor administrador do município de Tauru, Senhor Domingo Soares, atos irá na mesma que tanto o Governo Central Halo, para tu Neneig, bem, concretiza mandato constitucional na mesma que prevê para que Atauru tem que gozar tratamento administrativo especial, mas também e estatuto económico apropriado. Tanto nem início irá para que também haja trabalho na base. Administrador do município Atauru, Domingo Soares, promete se servir povo Atauru ho digno, lhe russi nia competência, nebe governo concentra ona ia município Sira, ia área educação, saúde, segurança alimentar, obras públicas, transporte, água e saneamento no infraestrutura básica Sira Seluk. Hoje Atauru toma, todo Atauru toma que nenar, quero agradecer ao governo central, nebe criou na município Atauru, ne loque dalan, ane sou o ministro Atete, lo que dalam baita bel desenvolve Atauru dia clita. Plano depois a estrutura establece, com certeza ita se consulta o halomos consultação com comunidade sira, ita se halo plano estratégico, né? Estratégico significa tinha tudo até tinha lima, saída mita tudo bel atinge e tinha lima ou tinha tudo mai, né? Né precisa tempo e a estrutura estabelece depois de halo ida, né? Sector social, né? Saúde e educação, né? Né importante. Depois já infraestrutura e economia e tal. Há muito que FEDA, Fundo Especial para o Desenvolvimento da Turquia, ele foi o primeiro ministro aprovado, e o conselho ministro. Então, se utiliza ele, né, para o desenvolver o turismo, se ele está em Mehi, a Turu sai esse destino turístico. Né? Então, precisa desenvolver, por isso, ele não vai na caseira. Município Atauru e Tinan Rihun Rua Ronu Resen Rua, Governo Aloca, Fundo Especial Romontante Tocon Sanu Resen Tolu, Atuhalau Desenvolvimento Município Nian e a Área Oiwen. Total população em Município Atauru Hamoto Rihun Sanu Resen Tolu, nebe composto Husi Suku Lima. Almeida dos Santos, Tito Silva, Ziemen.